Beleza, pessoal? Sou Ezequiel do canal Modificando, na câmera tá a Maitê. Oi! E aí, gente? Como vocês viram aí no vídeo anterior, quem não viu, lembrando, se inscreva lá, compartilhe. Aqui tem uma playlist só do Jeep Willys. Então aqui, ó, dando andamento, a gente fez o espigãozinho, vocês viram aí. Os espigãozinhos existem para vender, tá? Só que o de mangueira de meia é mais complicado de achar um pouco e a parede dele restringe muito a passagem. Então eu quis fazer por isso, tá? Mas existe para vender. Então aqui tá tudo prontinho, tá? O que que tá faltando agora? Agora a gente tem que vir aqui para instalar o espigão nas conexão. Tá aqui, ó, o espigãozinho feito. Esse tem vazão, ó. Vazão mesmo. E aqui é de aço inox. Agora a gente vai instalar ele aqui. Eu vou usar uma cola, uma trava química também. Uma trava química funciona, já usei outras vezes já nessas conexões. Agora ficando bonito, tomara que fique bom também. Agora vamos instalar no bloco lá. Vamos ver como ele vai ficar. Aí, gente, uma tubulação que essa aqui não vai oxidar, vai funcionar bem. Quando a gente montar, a gente vai descobrir, mas a gente está fazendo tudo para ficar 100%. Agora aqui, ó, o que está faltando? Está faltando aquela rosca aqui na bomba d'água. No caso aqui já tem uma espera, vamos traçar o centro aqui e vamos furar e fazer a rosca e já vamos instalar. Lembrando que aqui a gente está instalando essas coisas para fazer o máximo de sujeira agora no bloco, para quando for montar, para não ter resquício de nada, né? Limalha, essas coisas assim. Então a gente está fazendo tudo agora. Na sequência, depois na montagem, já vai estar tudo bem alinhado já. Vamos fazer esse furo aqui agora. E aí, gente? Vou traçar o centro aqui agora dessa rosca que a gente vai fazer. Aqui eu tenho um paquímetro velho aqui, ó. Paquímetro velho que ele tá afiado a ponta, que eu uso ele para traçar mesmo. Aí eu vou marcar o centro aqui, ó. O máximo possível. E eu punciono agora. Esse é o nosso ponto de referência.
E aí, gente? Aqui, ó, como eu não tenho espaço para girar aqui e apertar o joelho, eu vou usar um espaçadorzinho, um espaçador em latão também, né? Então eu vou botar uma cola nele agora aqui. Aqui no joelhinho aqui, ó. Agora eu tenho espaço para girar ele, ó. Mesmo assim já é arranhando, ó. Vai ser ali. E aí, gente, concluído aqui o trabalho, olha como é que ficou aqui, ó. Aí, ó, conexão aqui da recirculação, né? Aí vem aqui a mangueira depois, né? Só na hora da montagem, depois a gente vai atrás da mangueira para colocar. Vai vir a mangueira daqui, vai dar a volta, entrar aqui, pra cedeirinha, né? Pra não ter perigo. Daqui até aqui. Fechou aquela recirculação de água. Aqui no caso o sistema vai forçar a recircular de novo no bloco, né? Aumentar o fluxo de circulação, né? Aumentar o volume de água que vai ser recirculado. Acredito que isso vai dar uma ajuda para esse motor, mais uma ajuda para ele. É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado dessa dica. Acho que vai ficar bem interessante. Aqui eu exagerei um pouco assim, no diâmetro. Eu coloquei de meia. Poderia ser um 3/8. Tá? Mas eu achei melhor usar o meia mesmo, que vai ficar aí. Por mais que não tenha o volume de água que passe por aqui, é melhor sobrar do que faltar. Né? Então eu preferi colocar em meia mesmo. Tá bom, gente? Quem gostou aí, então, não esqueça de se inscrever, tá? Para ajudar o canal. Compartilhem aí. Qualquer dúvida, pode ir lá fazer um comentário lá. Que se for possível ajudar, a gente vai ajudar com muito gosto. Tá bom, gente? Muito obrigado por ter assistido aí. E vamos continuar aqui.